E aí pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no nosso canal, gente. Dê o like, se inscrevam se não for inscrito. Rapaziada, muita gente pedindo aí o vídeo do inhame. E tá aqui galera, bora lá, acompanha aí que o vídeo tá top, meu povo. Arrancando o inhame aqui meu, galera. Já arrancou esse lanço todo aí pra cima. Você mesmo. E aí tem esse resto aí pra baixo. Tá falhado. Inhame tá bom. Inhame tá bom, galera. O pé que tá dando tá tendo cabeça. Falhou, mas tá bom. Porque quando plantou o sol tava muito quente, não foi, Matheus? Foi, aí morreu tudo. Foi, parece que escaldou a semente. Matou tudo. Não foi nós só não, foi meio muita gente. Foi, muita gente por aqui pela região. São poucos que acertaram a roça de inhame por aqui. E aí, como você está vendo, ó, o inhame tá falhado. Por isso que vovó plantou logo essa mandioca aqui dentro para aproveitar o espaço. Aí o inhame já tá dando até vela. Tem que arrancar, né? A terra tá ficando dura, pai. Tá, tem uns dias que choveu. Aí, ó, pessoal, o inhame começou a arrancar agora. Muita gente aí pedindo. Aí, ó, pessoal, quem tá pedindo um vídeo do inhame. Aí, ó. Esse inhame daqui a gente chama inhame. Mas é inhame da costa. Não é o inhame caraca, nem muita gente fala, não. Aqui é porque assim tem várias variedades de inhame, tem pessoas que não conhecem, mas tem várias variedades. Ele tá fundo, pai. Cuidado, que parece que é grande a raiz. Tem que bater a enxadeta, Matheus, mais fora. Enxadeta? Pequena, né? Para arrancar inhame tem que ser uma enxadeita apropriada, uma enxadeita mais grande. Olha lá o tamanho do meu pai. Vira aí, pai. Aqui, ó, pessoal, a enxadeita certa de arrancar inhame é desse tamanho aqui. Não é essa de que o Matheus pegou, não. Isso aí é de arrancar mandioca. É isso aí, corta inhame. Uma raiz de inhame boa, cortada, dá até pena. É, galera, acho que não vai dar para arrancar, não, pai. Não tem outra, não? Não, não tem essa aí. Galerinha. É. Tá arrancando. Deixa até assim aí, aí teu pai arranca o restante. É, galerinha, dá até aqui. Esse daí tá bom. Ué? Tá bom, galera. Como tá a pele do inhame, gente? É a casca, mas aqui a gente chama pele. Olha aí, ó. Pele de quê, pai? Pele de ovo. Pele de ovo. Essa daí não queima, não, viu? Essa semente é boa, não queima. Essa semente é boa. Boa mesmo. Pra quem tava aí esperando o vídeo, chegou, meu povo. Deixa o like, deixa o like. É até lá, ó. Até lá no fundo, ó. Mas aí vocês sabem, o inhame quando dá falhado, dá bom, é. Só dá bom, não sei por quê. Só dá boa. É. Eita, Matheus. Parece que tu não vai vencer essa aí, não. É de cara dos velhos, só tá bom. Isso aqui é gigante, galera. Ah, Val, vem arrancar porque... Tá vendo, meu povo, o trabalho que dá pra arrancar o inhame? Tem gente que pensa que tudo é fácil, mas não é. Quem mora realmente na roça, quem trabalha realmente na roça, sabe que não é fácil aí, ó, pra arrancar o inhame, ó. E se a terra estiver seca, meu Deus, são dias para arrancar.
porque tem que arrancar com cuidado. Não pode cortar as raízes, senão diminui o preço, né? Vira borréia. Vira borréia. Borréia é a metade do preço. Tá pensando? É assim. Tem que ter todo um cuidado. Mas a raiz do inhame aí é boa. É. Deixa aí pro teu pai cortar. Tirar. Aí, ó. Já tá todo saindo vela. Tá bom mesmo de arrancar. Ah, Matheus, parece que vai dar bom, viu? O que tem tá bom. Ó, minha gente. Tá bem tudo. E esse aí? Ó. Ó, pessoal. Que raidinha boa, Matheus. Rapaz, Deus é bom demais. Opa, aqui, ó, pessoal. Aí, ó. Começou agora mesmo. É cedo, meu povo, ó. O sol já tá, ó, ficando quente. E Matheus continua na luta ali, ó, pela aquela raiz. Ficou? Matheus parece que cortou. Pouco. Não, não. Olha. Tava arrancado, homem. Saiu a raiz. Tem esse buraco depois. O tamanho do buraco, cadê? O tanto que Matheus cavou pra tirar. Misericórdia, é uma cisterna. Eu não sei muito arrancar em não, meu pai. É uma cisterna. É. Nunca vi. Pra ter tanta formiga. E aqui, por que tem essas. Uma aqui de estaca enfiada? É um estaleiro, ué? Aí é sinal, galera, que não nasceu mesmo aí, ó. Não é brincadeira, né? Aí, meu povo. Não, galera. É estaleiro. É coisa, viu, babão? Uma ficou aí, ó. Mas você já me inventa a arte, viu? Aqui é a mandioca que tu disse que. Não é dessa. Essa mandioca é Minas Gerais. Essa semente. É, aquela da. Aqui, ó. Aqui é a Pau Antônio. Aqui, ó. Essa daqui é Minas Gerais. Essa é uma mandioca boa, viu? Eu vou tirar a frente dela. Carrega que só enxuta. Boa mesmo. Gostei. De boca cheia. E o trabalho do dia é esse aí, pessoal. Arrancar, carregar. E é lento, né? Esse trabalho é lento, não pode ser correndo. Não corta. Se arrancar correndo, corta tudo. Então é prejuízo. Já nasceu pouco. Se arrancar ligeiro aí, corta tudo, pronto. Prejuízo é pior. Aí, galerinha. Estamos por aqui ainda arrancando, meu povo. Já separei aqui, ó, eu tô limpando aí com a faca, tirando aquelas rebarbas que ele tem, sabe, galera? E aqui é o de vender, galera, com essa galinhota aí boa. E ali eu tô fazendo a ruma das sementes. E aí meu pai tá arrancando e eu tô limpando com a faca e carregando pra ruma ali. É isso aí, galera, nosso trabalho aí. A mandioquinha já tá alta aqui dentro. Beleza! Tô aqui pegado, arrancando o inhame aqui, galera. Inhame falhado, mas tá bom de cabeça. Variado, bom e ruim, que inhame nunca dá bom 100%, mas tá tudo na direção de Jeová. Fica ligado aí. Tem um bando de inhame arrancado aí nessa carreira, galera. A gente achou, galera, até aqui, ó. É isso. Tá barrendo, galera, nós achamos uma melancia. Melancia, galera. Ó o pé aí. Tinha essa e tinha uma já madurinha, galera. Aí a gente chupou uma e ficou essa daí. Essa daí tá verde ainda. Madurinha. Pense na melancia doce, viu, pessoal? Doce. Nasceu aqui, não foi, pai? Ela veio no adubo. É no adubo, é. De galinha, e a semente. Veio no adubo de galinha. Comprei, ela nasceu aí, rapaz, ficou bonito o pé.
Gabriel vinha gravava também, acho que o Gabriel já gravou, não foi ele? Já acho que já. Agora tava miudinha ela. Foi, já tá grande. Já tocou uma, tem outra aí pra levar pra ele. É. Doce, doce e boa. Docinha, galera. Boa mesmo. Aprovada. Aprovada. Com essa carreira aqui eu vou pegar outra. Já tô batendo meu feijão. Bateu uma merenda, galera. É, com carne sertão. Quem trabalha merece, né? É. É pesado, tem que dar uma merenda. Reforçada, boa. A gente falou até junto na mesma hora. Reforçar. Certa moeda, galera. Choveu muito, bastante por semana. Tá bom, tempo tá nevoado. Aí é graúdo. Tem vela assim, galera, pode saber. Tem que saber que é bruta. Bruta. Ele dá 10 quilos aí. É bruta. É marroada, galera, pra isso. Graúda? É. Ela não anzola daqui a pouco. É peixe. Com saudade de dar uma pescada. Nunca mais de dar uma pescada, galera. De uma pescada. Desafogar tudo aí pra dar uma pescaria. Porque tá cheio de trabalho a gente esses dias. Pegar um tchutchutchutchubaré. Tem muito trabalho esses dias, né? Você falou e aprovou esse nome. Graudão? Falou e aprovou. Olha aí, galera, eu disse. Hein? Eu disse que era graudão, né? Era bonito e é, galera. Olha pra aí. Tá mais bonito até que o senhor. Pesa mais do que eu. Bonita. Yeah. Dá uns 5 quilos? 5 a 6 quilos. E aqui é outro, ó, galera. Aí, ó. Tem vela assim, pode saber. Que nasce mesmo, né? Pode. É. Não tem erro, galera. Não tem erro. É. Perigo. Pessoa passar descalço, mas não é de bota. Essa bota também não é forte. É, essa bota é mole. Essa bota também, né? Não confiar de patoco, não. Patoco nem é carne de borracha. Não é pesada. Galera, descobre ambos. É. Se você descobre ambos, vê onde ele tá. Vê que ele é graúdo, vê que ele é miúdo. Se você descobrir se ele é graúdo, você se esforça mais arrancar. Pra não torar. Aí é gigante de novo, galera. Mantei esse ambos. Pessoal da água lá embaixo. Ó, galera. Mostrei. Bonito também. Zinhame bom, galera. Passa no teste. Um menino chamado Matheus. Gosta de plantar um inhamim. Ele fica alegre com o inhamim dele aí. É pouco, mas ele se alegra todo. É isso aí, galera. Acompanha o vídeo aí. Bora lá, que trabalho hoje é isso aí, pessoal. Vou dar uma pausa aqui. Galera, em casa bateu o feijão. E é isso aí. Acompanha o vídeo aí. Aí, galera, o resultado do trabalho de hoje aí, pessoal. Ó. Arruma de inhame que tem aí, ó. Aí, galera. O inhame tá bom. Já dá mais de 200 quilos, não, vai. Bora, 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 bora. Inhame tá bom. Nasce, vai acertando todo aí, ó. Hã? Nasce todo. Esse nasce todo tava. Dava pra tirar um dinheirinho bom agora, hein? Até comprar até um avião. Ixi! É voar, galera. Terminou, Matheus, o teu? Tem um lanço ainda. Tem? Tem ainda umas carreiras do lanço. De um. E ficou outro dele. Opa, aqui. A enxada chocou esse, bicho. Rapaz, maior. A enxada? Tem uma enxada aqui. Não tem nem bom, galera. É assim mesmo, galera.
Arruma, tá ficando bonita, vai. Tá. Hoje trabalhar é bastante, hein? Tem a semente também ainda, hein, Matheus? É, duas linhas, mas não vai apanhar hoje não. Ah. Essa daqui mesmo arruma, né? É, e a outra tá lá, a longe. Eita, meu povo. Inhame deu bom. Aí a colheita do inhame, ó. Quem queria ver, aí, ó. Não tá melhor porque falhou. Se não... Não sou quase nada, galera. Mas... nasceu, deu bom. Deu bom, é. Tem que agradecer a Deus por tudo. Né? É. Isso aqui levar pra fazer um pouco meio. Queimada. A queimada é mais gostosa, cara. Cortou e descascou essa casca aí, fica lá o vinho. É. Vai ser muito boa. É verdade. Terminou? Tem duas ruas. Não pode deixar muito tempo no sol não, viu? Não. Se não escalda. Ou amanhã de tarde ou domingo de manhã cedo. É. Esse aqui vai acabar gelado também. É. Ainda tem esse lance aqui. Vai. Tem um bocado de estaca. Parece que tem mais do que o que vocês arrancaram. Dando duas galinhotas cheias, tá bom. Tem lá ainda. Ah, é, tem aquele pedaço lá ainda. Vai pelo caminho? É. Vai pelo caminho, é. Tá muito escuro já. O tempo tá escurecendo. É. Fujão, pai. Pegou. Galera, tá entrando uma chave de mandioca. É. Lá também tá tudo plantado, só tem o lugar mesmo do inhame. E aqui o vovó vai ter que arrancar aquela mandioca pra plantar inhame. O outro terreno tá tudo de mandioca. É. Essa daí já tá mais graúda, galera. É, daqui já. Então até pra aquela batata que a gente arrancou. É. Isso aqui tem que tomar cuidado para não derrubar. Sabe? Ah, é. Arruma certinho. Vovó tá tirando esses, né, vovó? Para comer, né? Eita, meu povo. Escureceu e o povo terminou agora. Sempre na crescente. Parece mesmo. Eu nunca vi um inhame graúdo. Opa, isso. Já tá ficando escuro, né? Vamos arrancar o de lá. Vamos arrancar o de lá. Vai dar um... 400 mil. É. Aí é 300. Dá mais, já passa de 20, quase 400. É. Porque o inhame tá bom. É isso aí, galera. Já tá escurecendo. A gente encerrou o trabalho por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até o próximo. Tchau, galera. Meu povo. Fique com Deus, galera.